Oh. Mm -hmm. Olá a todos. Bem-vindo você que vem nesse vídeo saber um pouco mais sobre as questões cardíacas. Eu estou aqui nessa palestra nesse pequeno vídeo para te, te dizer que hoje, né, que eu estou gravando esse vídeo, hoje é Dia Mundial do Coração. Ok. <laughs> então, para te dizer que nesse dia de hoje, dia mundial do coração, muitas doenças, muitos desequilíbrios, né? As pessoas, os terapeutas, os profissionais da área de saúde têm se voltado, têm procurado ajudar as pessoas das mais diversas formas. Porém, esse dia de hoje, eu dedico a de falar um pouquinho uma visão da iridiagnose em relação à área cardíaca. Bom, a World Heart Federation no ano de 2000, então, instituiu o dia mundial do coração, dia 29 de setembro. Na verdade, essa bomba incrível, esse órgão glândula incrível que nós temos nessa região, mais ou menos, voltado um pouco mais para o lado esquerdo. Que é a área do coração. Nós deveríamos dar atenção a essa parte, ou, vanglo, ou nos é, honrar né, de ter esse órgão maravilhoso todos os dias. Porque, na verdade, o coração, as doenças cardiovasculares, são as que mais matam. São as que mais matam no mundo, as doenças cardiovasculares. E devemos lembrar que o coração é tão somente uma ponta do sistema cardiocirculatório o coração é uma das pontas. A outra ponta são os capilares, os inúmeros vasinhos pequenininhos que temos nas mãos, que temos nos pés. E, na verdade, esse mês de setembro, né, se deu muita atenção ao setembro amarelo, às questões de suicídio, questões de depressão, onde eu. Também fiz uma palestra voltada para essa questão do ponto de vista da íris diagnóstico, o que, que a íris poderia contribuir numa prevenção à depressão, numa prevenção a, a verificar essas tendências né, numa determinada pessoa. E com a área cardíaca não é diferente. Né? Nós podemos ver na íris de diversas formas, existem diversos mapas que já estão sendo desenvolvidos há muito tempo. Que nos possibilita, que possibilita ao iridologista verificar na íris da pessoa e já orientá-la a uma prevenção. Obviamente que todos os sinais que estão na íris, ou praticamente quase todos, são de origem genética. A pessoa pode ter formado algum sinal irídio né, na sua íris, pela, pelo fenótipo, né, pelo seu modo de vida, pelo seu estilo de vida, por o que ela está comendo, está tomando ou do jeito que está vivendo, mas a maior parte dos sinais que estão no olho dela são de origem genética. A íris é tão só um mapa genético, né? Ela nos orienta, ela nos dá pistas aonde verificar. OK? Então, essa pequena palestra, pequeno vídeo direcionado principalmente a você que é profissional da área da saúde, você que é simpatizante das medicinas integrativas, as medicinas naturais, né? E, e você que trabalha com essas diversas formas de ver a pessoa de forma completa, holística, principalmente através dos microsistemas, eu quero te apresentar nesses primeiros slides algumas formas, né, alguns mapas onde estão, onde está posicionado a área cardíaca, tá bom? Então vamos lá, eu quero te mostrar aqui em algumas imagens. Vamos lá! Gente, esse aqui é um mapa iridológico, mapa clássico, mapa orgânico, mapa clínico de onde estão posicionados os órgãos no corpo. Uh, isso aqui dentro do curso a gente leva aí algumas horas para explicar, para dar dicas, para fundamentar por que, que o estômago está naquela área amarela ao redor da pupila, por que, que aquela parte amarela lá em cima é a área cerebral, por que está posicionada lá, por que, que tem aqueles nomes cada área, mas hoje estamos falando do coração. Eu quero te mostrar que a área do coração, na íris, ela é mostrada no olho esquerdo como se fosse um relógio, como se fosse aqui as três horas de um relógio. A gente sempre toma a íris como se fosse um relógio, né? um relógio heridal, que nos possibilita uh, um, fácil, um fácil entendimento, uma fácil comunicação. O coração está posicionado no olho esquerdo aqui às três horas como se fosse um relógio colada ligada a uma estrutura chamada colarete, que indica para nós o sistema nervoso autônomo. O coração também ele é posicionado no olho direito como se fosse nove horas de um relógio, porém numa demarcação maior, uma área um pouco maior. Ok? Isso poucos iridologistas sabem, posto que isso é uma ampliação do mapa Jensen, do norte-americano Bernard Jensen. É uma ampliação da área cardíaca. Os italianos eles demarcam muito bem essa área do coração no olho direito. Lá no olho esquerdo nós também podemos encontrar o coração posicionado entre o pâncreas e a glândula tireoide, bem nessa terceira zona é, ao redor do colarite. Lembrando que o coração também é uma glândula. Essa terceira zona geralmente é a zona das glândulas. O coração tem uma função hormonal na, na produção do hormônio na atrial. Quando você coloca as pernas para cima, aumenta o volume de sangue que chega no átrio. O átrio libera um peptídeo atrial, que manda uma mensagem lá para a hipófise, e a hipófise manda diminuir o hormônio antidiurético. Se diminui o hormônio antidiurético, a pessoa urina. Por isso que colocar as pernas para cima, a pessoa geralmente desincha, ela urina bastante e desincha, posto que o coração é considerado uma glândula também, tá? Bom, o coração, então, é posicionado no olho esquerdo e no olho direito, nessas áreas, né? Existem uh, alguns sinais eridológicos que nos mostram uh, predisposições a desequilíbrios cardíacos, mesmo que não estejam em cima da área do coração, como, por exemplo, a lacuna, a, a semilacuna. A semilacuna é uma lacuna uh, pela metade, né? Uma lacuna, geralmente, ela é fechada, assim, né? Então uma semilacuna, ela indicaria para nós uma tendência a desequilíbrios cardíacos. Isso foi todo um estudo alemão em cima dessas lacunas. Agora, eu quero te chamar a atenção para essa lacuna cripta. Quando nós encontramos uma lacuna cripta ou romboide em cima da área do coração, isso aqui é um olho esquerdo de uma pessoa, esse é um sinal que para mim, profissional da íris, um iridologista ou microsomatisteride, enfim, quando nós encontramos esse sinal, essa cripta em cima do coração, nós recomendamos com que a pessoa procure um especialista, um cardiologista. Porque daí ele vai fazer exames mais apurados, vai verificar. Agora, geralmente quando a gente observa essa cripta em cima do coração, o um sinal romboide clássico, ele é até chamado de diamante do coração, pelos eridologistas europeus. Geralmente indica uma história familiar de cardíacos. Né? Quando se pergunta para uma pessoa que tem um sinal desse, com certeza ela fala que já teve ou tem algum cardíaco na família. De repente, até algum familiar que ela recorda tranquilamente que morreu de infarto fulminante. Lembrando que quando se fala que a vida começa aos 40, é porque antes dos 40 anos, se houver algum entupimento de artéria, algum trombo. Um, antes dos 40 anos, o corpo, ele não formou certos caminhos alternativos. De uma forma simplista, eu estou explicando. Depois dos 40 anos, o corpo, ele forma caminhos alternativos. Caso ocorra algum, alguma obstrução, existem esses outros caminhos. É uma possibilidade, né, que ocorra isso, tá? Por isso que geralmente os infartos antes do, dos 40 anos geralmente são muito fatais comparados com infartos em pessoas acima de 40 anos, ok? Bom, isso aqui é um sinal que, para mim, iridologista, para todos os iridologistas, é um sinal muito importante que devemos remeter a pessoa a procurar um especialista, ok? Bom, uh, os iridologistas que estão assistindo a essa palestra. Uh, não sei se já tiveram acesso ao material, os trabalhos do, do Dr. John Andrews, da Inglaterra, e do Dr. Daniele Lorito, da Itália. Esses dois pesquisadores, eles verificaram que existe uma conexão embrionária de formação dos órgãos com essa região na íris, chamada de zona pupilar. Então, essa área número 2 mostra para nós a área do coração. Então, tanto no olho direito, quanto lá no olho esquerdo, nós notamos nessa posição, nessa posição, nós encontramos a área do coração. Se tiver algum sinal nessa área, remete para nós a atenção ao coração. Houve algum distúrbio na formação embrionária do tecido cardíaco. Uma outra abordagem da área do coração é o estudo do espaço risco. O espaço risco. Ah, que divide a orla popular interna em 26 pedaços, 26 é, espaços. O espaço número 9 é a área do coração, que fica mais ou menos nessa região. Então, quando nós encontramos algum sinal muito estranho, muito diferente no espaço 9, isso remete para nós tendências genéticas fortíssimas dessa pessoa para a área cardíaca. Ok? Existe um outro estudo que mostra para nós, pela experiência gestacional e a rede psiconeuroendócrino-imunologia, a rede PINEI. Nesse caso, esse sulco radial, que está pegando exatamente nesse ponto, mas que poderia estar desde aqui até mais ou menos um pouco antes desse outro sulco. Sinais nessa área, como uma introflexão no colarete, como um suco radial um pigmento, uma lacuna, uma cripta. Isso mostra para nós que houve impacto entre o primeiro mês e o segundo mês de gestação. Segundo os estudos da experiência gestacional e a Rede Piney, quando tem sinais nessa área, leva a pessoa a predisposições na área cardíaca, na área da tireoide, na área do hipotálamo e na área do hipocampo. Note que essa pessoa ela tem um suco profundo nessa área. Ela teve alguma experiência gestacional entre o primeiro e segundo mês de gestação, muito impactante. E esse impacto impactou justamente na formação, na estrutura dessas regiões, ok? Devemos dar atenção a essa parte gestacional também. Uh... A área cardíaca, os distúrbios cardíacos, eles têm relações com outros distúrbios, com outros fatores de risco. O estresse é um dos principais. Quando eu vejo na íris o eixo do estresse, que é um sinal no hipotálamo e um sinal na suprarenal, isso aqui nós chamamos de eixo HPA, o eixo do estresse. Muitas pessoas que têm esse tipo de eixo têm uma baixa adaptabilidade para o estresse. Então, uma pequena situação que, para uma outra pessoa, é tranquilo, para outra pessoa não é nada tranquilo. E isso vai impactar para ela, possivelmente, na área cardíaca, se ela tiver essa área como ponto fraco. Então, devemos dar atenção ao estresse relacionado aos distúrbios cardíacos. Uma outra questão é a hipertensão. Aqui nós temos um olho esquerdo, onde existe um suco radial na área da pressão do ego, pressão arterial. No olho esquerdo, porque eu tenho notado muitas pessoas ao longo de muitos anos com sucos radiais aos 58 minutos no olho esquerdo, com predisposições à hipertensão. E se você observar a área circulatória dessa pessoa, não está nada bom. E outra coisa, a pupila também está achatada nessa região, indica distúrbios de circulação cerebral. Outra coisa que me chama muito a atenção é a parte circulatória. É o distúrbio de açúcar no sangue. Essa pessoa ela tem, por exemplo, um vaso de porcelana, que indica desequilíbrio de açúcar, e também esses vasinhos na parte é, nasal, que são chamados de favo de mel. Quando há o vaso de porcelana, os sinais de favo de mel, o corpo da pessoa está querendo dizer para nós, através da íris dela, como uma mensageira de que o corpo dessa pessoa está é, alérgico ao açúcar. Então, se ela desenvolver uma diabetes, a diabetes é um fator muito grande de risco para doenças cardiovasculares. E essa pessoa, inclusive, tem uma psora, um pigmento de melanina, um formato de coração. Eu achei muito curioso quando eu verifiquei isso na pessoa e perguntei para ela, né? Porque nesse ponto na íris remete para nós uma idade de 30 anos. Essa pessoa ela tinha uns 46 anos, e ela me contou que aos 30 anos ela deixou um trabalho que ela era muito apaixonada, que era o trabalho com design. Ela adorava mexer com design e parou de trabalhar com essa área. Foi trabalhar com uma outra área que não é tão feliz como era com aquela outra atividade. E isso lhe gerou bastante estresse, bastante. Uh, sofrimento de alma, sofrimento interior. Interessante que tem um pigmento em formato de coração nesse ponto. Muito curioso. A gente se depara com muitos sinais curiosos na Íris. Está se descobrindo cada vez mais informações. Essa imagem que eu captei de uma pessoa, de um interagente que eu atendi no consultório, ela Apareceu na íris dela na orla pupilar interna, isso aqui é chamado na oftalmologia de camada retiniana pigmentar. Ela vem lá do fundo do olho, da retina. E quando se tem um formato de coração na orla pupilar, isso indica para nós que é uma pessoa que tem tendências genéticas à fibromialgia. E uma outra coisa interessante no campo psicológico são pessoas que desejam muito abraçar outras pessoas. Ela sente uma necessidade do toque, do afeto, do abraço, do encostar timo com timo, né? Muito interessante esse sinal. Se você perguntar pela, é, para um iridologista, tem como saber se uma pessoa é muito coração, né? Se a pessoa é muito emocional, sim. Esse aqui é um tipo de íris de uma pessoa extremamente coração, extremamente emotiva, cheia de lacunas, é uma pessoa extremamente coração. Quer ajudar os outros, tira a própria roupa para dar para o outro, não liga muito para as coisas, é muito cabeça é, tranquila, cabeça solta, né? Agora, quando começam a aparecer sulcos de contração, que são esses sinais aqui, indica que a pessoa não está vivendo plenamente o seu lado emocional. Alguma coisa a está pressionando, ok? E muitas vezes isso vem a desenvolver várias patologias. Além de iridologista, eu sou especialista em natropatia. A minha formação é química, inicialmente eu fiz bacharelado em química na PUC Paraná e também depois fiz licenciatura pela Universidade Federal do Paraná e pela Escola Técnica, né? A atual UTFPR aqui em Curitiba, fiz a licenciatura em química. Então eu tenho bacharelado e licenciatura em química, a minha formação de graduação. Depois eu fiz pós-graduações em didática e naturopatia e muitas especializações em iridologia. Né? Eu quero contribuir com vocês numa informação de tratamentos para a área cardíaca. Quando eu atendo pessoas com situações cardíacas, além de recomendar com que ela procure o cardiologista, o que, que eu posso orientar a pessoa pela medicina natural, pela medicina integrativa? Existem plantas tônicas do coração, como o urucum. Os índios utilizam muito o urucum como uma planta tônica do coração. Uma planta chamada crataegus, cactus, flor da noite. É uma outra planta chamada também alecrim. São todas plantas tônicas do músculo cardíaco. Na parte da alimentação, nós temos a maçã, nós temos o figo, nós temos o limão, nós temos o agrião. A beterraba, a cebola, o aspargo, são todos alimentos tônicos do coração. Você já ouviu falar daquela frase, Eat a apple a day and keep the doctor away. Coma uma maçã ao dia e mantenha o médico longe. Porque a maçã ela tem uma capacidade de nutrição extremamente grande. O, a maçã ela tem pectinas, ela tem ácido málico. E a é correlação ao ácido málico que eu quero te falar. O ácido málico, gente, ele é um tônico cardíaco, ele fortalece o músculo do coração. Se ele fortalece o músculo do coração, comer maçã é muito bom. Chá da casca de maçã, se uma pessoa tiver com taquicardia, se ralar uma maçã e colocar em cima como um cataplasma, o ácido málico e certas enzimas que tem na maçã penetram pela pele e vão até a área cardíaca e acalmam essa taquicardia de uma pessoa. É incrível. A maçã ela é um recurso extremamente valioso dentro da trofoterapia, ok? Existe um cardiologista norte-americano, o Dr. Dean Ornish, que escreveu o livro "Salvando o Seu Coração". Nesse livro dele, além é, dele comentar de exercícios físicos, de uma dieta adequada, é, de respiração, de meditação, de tranquilidade, de deixar o coração leve. E ele traz justamente esse paradigma, ele, ele traz justamente esse, essa quebra de paradigma que só vamos ter saud, é, saúde é, cardiológica se cuidarmos unicamente com esses aspectos nutricionais, exercício físico. Não é somente isso. Ele comenta no seu livro, ele coloca a ideia de que devemos ter um coração leve, um coração tranquilo, sem ressentimento, sem mágoa, sem ódio, sem rancor, sem peso no coração. Quantas pessoas têm uma dieta até que razoável, fazem exercícios físicos, mas nutrem constantemente uma raiva, um rancor, uh, ressentimentos em relação a algum parente, em relação a alguém? isso não é nada é, saudável para o coração. A cada sentimento negativo é como se estivesse jogando um veneno em cima da circulação. Isso não é nada bom. Dentro da eridologia da microsemiótica iridia, nós utilizamos a terapia Agier Gate. A terapia Agergate, ela se utiliza de florais, que tem como base a flor de íris. E nós, muitas vezes, identificamos introflexões e extroflexões na estrutura colarete, na íris. Identificamos a vértebra da coluna onde está sendo pressionada, porque muitas vezes, quando há uma introflexão no colarete, a partir dali a pessoa deixou de se sentir amada, ou deixou, a partir dali, de amar a si mesma. E se ela não ama a si mesma, ela não liga para o peso, ela não, não liga para o que ela come, para o que ela bebe, se ela faz exercício ou não, se ela tem uma vida desregrada ou não, se ela não ama a si mesma. Ela não vai ligar para ter hábitos saudáveis, não é mesmo? Identificar essa apoptose celular, essa pressão que está acontecendo nas vértebras, passando-se um gel de floral em uma determinada vértebra que a íris revela, nós vamos passar então nessa vértebra um gel, vamos colocar uma bolinha de prata, uma esferinha de prata, vamos passar na região do timo também. Você já tocou o seu timo? Já fez toques. O timo é uma glândula importantíssima. Um outro momento vamos falar sobre essa glândula timo com um pouco mais de tempo. Mas você tocando a glândula timo, ou o terapeuta, o iridologista, o microsemitista fazendo uma aplicação de gel nessa região do timo, e colocando uma esferinha de prata, as pessoas sentem já um bem-estar muito grande. Relaxam, soltam as tensões. Toda a pressão que está posicionada aqui no peito. Quando você toca e dói, é porque você tem muitas mágoas, muitas. É, muitas, é, Como é que eu vou explicar? Má interpretações de situações que aconteceram na vida. Então fica como que uma dor nessa região. Essa é a terapia Gate que nós vamos fazer. Você gostou desse vídeo? Gostou desse assunto? Gostou de aprender sobre iridologia? Eu vou dar um curso aqui em Curitiba de nove dias, um curso de iridologia clínica, para estudarmos os órgãos, os sistemas no corpo, estudarmos tratamentos naturais. Eu vou dar lá do dia 27 de outubro a 4 de novembro, entre no nosso site, entre em contato com o WhatsApp da coordenação, compartilhe esse link, compartilhe esse vídeo, compartilhe o. o o canal do YouTube, entre o no nosso Instagram, Imbri, também, no meu Instagram, no meu Instagram, Dr. Paulo Solano Rank. Entre lá, compartilhe, veja os vídeos, curta também. Para você que gostou dessa parte de natropatia, nós temos também o curso de natropatia. um curso de pós-graduação e extensão universitária. Então, se você tem graduação, ele é como pós-graduação. Se você optar por isso. Se você não é graduado, tem somente o colégio, o ensino médio, você pode fazer como extensão universitária. Dentro da programação desse curso de natropatia, que vai iniciar logo, logo, para os próximos meses, nós estamos com as inscrições abertas, teremos aí anatomia e fisiologia, teremos a íris bem básica, né? porque é uma grade de pós-graduação onde tem inúmeras disciplinas. Teremos também a trofoterapia. Fitoterapia, tratamentos naturais, suas aplicações, linguagem corporal, florais de bar, música, aromaterapia, saúde quântica, é, PNL aplicado à natropatia, medicina tradicional chinesa, auriculopuntura, colorpuntura, aplicação de cor, reflexologia podal e a metodologia científica para a produção de artigo científico que é prioridade que é requisito na pós-graduação, tá? Esse curso ele tem 17 módulos online e tem uma única aula prática ao final do curso com todas as técnicas que requerem práticas, como a auriculoterapia, como reflexologia podal, como a colorpuntura nos pontos da acupuntura, tá bom? As inscrições também são com a professora Venice, coordenadora dos cursos. Lá no site imbri.com.br deve ter todas as informações. O curso é chancelado pelo Centro Universitário de Filadélfia, no estado de Filadélfia, e é dado pelo Instituto Brasileiro de Iridologia. Tá bom, gente? Então, agradeço aí que vocês tenham assistido esse vídeo. Como eu disse anteriormente, compartilhe Ok? Até o próximo vídeo. Até lá, pessoal!